né? É uma coisa muito significativa, porque representa o nosso país. A bandeira representa o nosso país, representa a nossa cultura, a nossa nacionalidade, e é importante a gente trazer as crianças para acompanhar, né, o desfile militar e passar para as próximas gerações a importância desse momento cívico que a gente está vivendo. Patriotismo é o sentimento de amor que se tem pela nação. Acho que nós somos livres, nós somos fortes, nós somos capazes. Esse é o orgulho de ser brasileiro. A referência para mim é a liberdade, é o que o Brasil conseguiu e conquistou. Especial, principalmente por causa da plateia, que eles vibram muito quando passa a Força Aérea. É, mais do que um prazer, foi uma honra para mim poder ser o comandante da tropa da Força Aérea Brasileira nesse desfile cívico-militar, 7 de setembro. Né? E eu gostaria até de contar uma historinha, porque eu tive o prazer também de, comandando essa tropa, estar com a espada do Brigadeiro Hélio Langskeller, que foi um veterano de guerra, 95 saídas de guerra. E essa espada, ela, mais do que uma honra, né, uma motivação, ela representa todo o esforço de um guerreiro que foi, na Segunda Guerra Mundial, um herói da Força Aérea Brasileira e do Brasil. Ah, são valores morais, principalmente, de honra, orgulho, coragem, lealdade, mas são valores muito intrínsecos à carreira militar.